Oi, África, te banca o povo. Oi, Itália, o povo. Minha irmã, sou na África, assim. Minha irmã, sou na África, assim. Pego na tabaca, povo, na coelhinha. Pego na palácio. Coitado Suzita lembrava da povo africano. Suzita lembrava da povo africano. Sou sim, senhor. Negro não vai ir, negro não me vai tirar. Negro não vai ir, negro não me vai tirar. Até no nosso amor. Até o mundo vamos. Negro não vai ir, negro não me vai tirar. Aí na Bíblia. Olha a música e toca o meu coração. Esta linda música eu senti o meu coração. O meu pobre coração e toca o meu coração. Aí eu falo a música e toca o meu coração. Assim que música começa. Assim que música começa. Assim que música. Barulho de mares, barulho de trovada, barulho de vento que te quebra montanhas. É púrpura de Maria, se que foram da Vanamato. Cantiga de gato, se que homem tenta remendar. Me remenda, remenda ali, assim que música eu trouxe. Assim que música eu antes de o miladino vai assim que música cruza. Minha irmã. Cante sabe mãe cansar, vida de musicante sabe mãe cansar, e tá cruzando a dor, vai na ver, depois de ver, ali cai na mim, música de são, minha alma vai estar, música de são, minha alma vai estar. Assim que música. Assim que música.
tanto tempo tu viso, não homenagem e perto. E vou morrer, não homenagem e perto. É impedir tu, não homenagem e perto. A boba que até eu vou tomar, não homenagem e perto. É todo fraco, não homenagem e perto. Eu cesárea, não homenagem e perto. Cesárea de cabo. Não homenagem e perco. Aí Zé Alfonso. Não homenagem e perco. Ponte de Portugal. Não homenagem e perco. Eu homenagem e perco. Quando você é perto, eu homenagem e perco. Como era mais? Eu homenagem e perco. Não homenagem e perco. Foi para a gente. O livro ali que o Nadim fazia o que é esse propósito. Primeiro ele lança-se a esse desafio de partilhar essa experiência com mais novos, com mais grandes também. E um exercício que só alguém que está comprometido, completamente comprometido, não só com essa cabeça, mas sobretudo com outros que está decidindo fazer desafio. Então, manga, a gente está colocando a questão. Não tem livro que não tem de quê? Porque é como eu escrevi na crioula, que eu escrevi, por exemplo, no português. Se seu objetivo é ir para venda, não falar para a Guiné-Bissau, que eu não apresento livro. Então, tem que escrever para o mandarim. É o que eu não estou falando para o chinês. Se encontra dinheiro, que me esquece. E precisamente ele que está valor desse exercício que ele faz. E que dinheiro? Claro, o seguinte, eu compro livro. E dará próprio livro paga se cabeça para ver mais outro livro. Ele que precisa de que dinheiro, graças a Deus, para se funcionar. E entre parênteses, Nadim e um jovem, comente numa grande, não pude falar, prazer, um grande prazer de conhecer na Guiné. Né? A meu dia, um conselho pequenino, uma missa de Guiné, ele pediu um ano depois de um conselho. Vim uma pessoa se referência através de minha cunhada, que é Arthur Silva. E então, um conselho na nossa profissional, a mim como diretor nacional da SOS Kinderdorf Internacional da Guiné-Bissau, ele está trabalhando na Ecobank e um dos gestores de no conta. Naquela altura, eu tenho 30 e tal contas na Ecobank, como maior organização social que opera na Guiné. Então, como funciona o conselho? Funcionou o papel. Ele fala, eu tenho a cara de Daniel, meu filho Daniel Armada. Eu falo, ah, ok. Então, esse papel também é alguém que não na andança de no. Não é um dos anos, de no juventude, não consigo não ter amizade. Entende? Não é receber com uma cara, nem com o padrão, opa, eu falo, bom, pronto. Esse que usa de cor da batata de Guiné, não é assim, com outro tudo colado, maneiro. Então, de formas que esses turos e elementos que ele próprio Nadim, nesse exercício profissional, alguém costurado na Paris. Você trabalha na Ecobank, nem que tarda, vai ser o diretor da Ecobank na São Tomé, nem que tarda, agora na Moçambique. Um menino que pariu na 79. Que tempo não namorava já. Ele pariu também, vai para a bolsa. A miséria que ele na 78. Não fazia certo na 76, não dava um ano. Na 78, com 18 anos, não vai. Mas tudo. Ele fica parindo ali atrás. Mas que tem coisa mais bonita que hoje em dia, eu já recebi convite através de Emílio. Emílio fala, não hesita, porque não tem nenhuma referência de um menino que escreveu um livro que fazia percurso dessa experiência. E suma nós não está na área social de ajuda aos jovens, quer dizer, de ajuda aos jovens que queria ser projeto de vida. De vida, não fala não. A minha está listo, semana que o espanhol está a falar, para fazer a apresentação desse livro, não fazia na Guiné. Bom, esse é só o título de introdução. Mas o livro agora, com certeza, nós tudo que está no Missibique. Que aqui está o papel dele. Esse livro está o papel, sobretudo, na 80 capítulos, curto, claro e conciso. É quando estou falando a visão, meninos mais jovens que nós, que mais grandes. Quando muito vai poder transmitir esse filho melhor, a andança de vida, desafios.
Como é que eu tenho que enfrentar o mundo? Como é que eu guardo a cabeça para enfrentar o mundo? Esse é o livro que estava perdendo. E tem um manga de capítulo, ele estava pela religião, ele estava com um bocado político. Mas ele começou a mostrar uma percepção do mundo do ponto de vista filosófico, teórico-filosófico, científico e, sobretudo, matemático. Ele que o desafio está nele, para quem olha, se visão do mundo. Portanto, se uma não se vê, a não está perdida, a nossa ambiente social não está perdido, a nós é uma soma de valores ou potencialidade biológica, sensação, percepção, memória, pensamento, não tem estrutura, anatomia, fisiologia de no corpo, do ponto de vista, mas somar com outro componente social. E ora, quando aqui se numa sociedade, não está aprendendo coisas, quando é grande, está com essa educação na casa, vai ter na escola, vai no grupo de na idade, e vai na sociedade. E não está aprendendo manga de coisas na vida, no percurso de na vida. Uma manga de coisas que não está aprendendo outros e bom, outros e mal. E suma que, no percurso de na vida, não tem manga de tipo de pedras, que não está dando topada. Pão, na pedra não cai, não levanta. Outros está caído e está lá, é bana culpa a pedra. Que é como a pedra está nesse caminho. E outros, de uma forma inteligente, está abraçando aqui pedra e está falando, não, nunca tomando cuidado com a andar tapada. Mas suma e tem suma, uma manga dela no caminho. Gosta de aprender com o bom. Eles são com o budão, como com o livro batendo, como pude, livro aqui outros para andar tapada aqui outros. Chega a vara, está falando com o nesse sentido, como o homem está medido. Não, para quantas vezes que cai na chão, mas depois de cair, quantas vezes que consegue erguer e continuar essa caminhada. Porque tem claro se foco, se objetivo na vida. Este livro está para perder também. É livro e, sobretudo, é uma Bíblia, se não me chamar mal, entre aspas. É uma Bíblia e um guia para alguém vencer na vida, para enfrentar o mundo. Se não é que não falou a vossa, nós como ser humano, não é para ir na nossa cidade, não está? Assimilar valores, e tem valores socialmente positivos e tem outros valores que é negativo. Mas não tem que subir. Suma, queria eu estar a falar, e eu e ele, para botar tirar uma gordura. O que o cabalei botar bota? Fé aquilo na baleia, para juntar uma gordura para bota. O que o baleia botar cozinha? Portanto, não tem que ter a capacidade de cuide. E para cuide, eu tenho que subir, decidir na vida. É livre da papel das coisas. É livro de papel de uma coisa que é muito importante. Na outros capítulos, então, é de uma coisa que é muito importante. Que cedo. A nós não temos que aprender boa com a asa. Ou seja, não temos que tomar em atenção com a. Não quero perder tempo de sinta culpa no papel. De que é cedo, que é livro fascino, para que é fascino. Não compara na cabeça com outros. Não. E esse, o que é no papel dele? Não bem leio outras passagens desse livro. E mostrar claramente como é. E tem manga de tipo de mundo, se cada a nós, cada quinta cria esse mundo na cabeça. A minha mundo de mim. E isso é uma de que eu aprendi, como assimilar, como põe na minha cabeça para determinar meu pensamento. E a hora como pensa, então dá conta de sentir, porque o pensamento, ele que fala como pensamento, está determinando pensamento. E papel de história de vida em 7 etapas, não entendi lá também para mostrar isso. Portanto, o que é no papel que não tem que aprender, boa com a asa, explicando que não tem nunca por passar tempo na culpa no papel, na pensa que aqueles é fácil. Nem sinta falar, não, é sociedade ali, e que tem nem solução, que sentido pessimista de encarar a vida. Cada dificuldade é uma oportunidade. Se vibrar essa dificuldade, vou transformá-la em oportunidade, vou traçar, vou estratégia, vou objetivos, vou pensar direito, vou ver como é que eu decidi. E acabou de perder foco. Se bem que uma buna cai, mas se bem que uma depura em cair, tem que lantar. Estou contigo aí, caminha com uma vai. Essa é a lição que transmite Guinte através de mangas de capítulo, que a hora que o Guinte vem para ele, é na poroia começa muito mais detalhado essa curiosidade de vale o livro. É fundamental ter essa curiosidade. Portanto, a hora que não fala boa, não asa, e me se falando como nem cacho próprio que é cacho. A hora que está nesse ninho, e está chegando um dia, e está boa. A hora que começou boa, e está caindo. E está lá, mas tu pate, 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 mas. Tataru, onde é que pariu, né? Pequenino.
basta sentir só cheiro de maré na bico. E tá lenta, primeiro que você botar a ruga da face. E tá procurando. Vai. Vai para a água, para buscar essa liberdade. Então a nossa tampa nunca fica só nada, chora, lamentações. Ah, não, papé, cada ano vem se dividindo, mas não, não. Papé traça a sua vida. E tem esse destino, cumprir seus avós também. Vou procurar seguir também, vou procurar. Seguir vós, vou cumprir vós. Vou poder proporcionar o filho também, seguir seus. Portanto, estudo ali. Essa temática de narrativas que está passando no livro na criou. Portanto, um incentivo e um guia. E tem 80 capítulos, 356 páginas, um trabalho simples. E, mas uma maneira que eu vou falar para botar-me a saber de que livro está para perder, esse mais ou menos, em termos de voo rasteiro, como está falando, né? E esse que livro está tratando. E papel de religião. E tem um capítulo que está para perder também, tem a ver com a cultura, com a identidade. E papel de política, e questionar manga de situações e dar, mais ou menos a partir dessa experiência, o que é que ele vive. Esse é um aporte grande no projeto de vida individual de cada um de nós. E depois, se aporta, se contribuição naquele projeto de vida que cada um de nós traz. Ele conta com uma, se uma nota fala na crioula, na crioula nota fala sempre, misto utilizar alguns provérbios ali na crioula. Outros de crioulo fundo, mas não é papel de crioulo. Crioulo está falando como se caminho de bias longe, anta cabo de sassol, jumna olanta. Ou seja, se o projeto de construção de uma vida, de ter um futuro amanhã, de ter sucesso, anta quanto mais cedo vou conseguir uma independência, vou conseguir construir e melhor. Tanto assim que está papel, não capítulo que está falando, ano de engajamento. E por lhe falei 22 anos, não é por ser 16, 17, 18, mas 22 anos, aquilo eu que tenho desculpa no máximo, o tempo que procurar, percorrer o caminho para você ser feliz na vida, para você ser feliz na vida, para construir o futuro. E crioulo está falando com o filho do Cátio, se sai base desse mame, é com grateza. E se dia que chega de Bahia do Mundo, se bula, se bu sinta, sinta também sinta com o bom. Crioulo, boa beijas na crioulo. E fala tanto como, fogão de alguém que está cozinha bianda de bocaça. Que é como o parente a osso, é como na cuja amanhã. Queria ensinar ainda como, diz na mundo imundo, nali cabalei, nali mangação. Para ver assim nali, nali o. Que Deus te guarde, mas negro bom, melhor na pó. Ou seja, nunca tem porquê de, porque na Guiné a osso um dia, se vou retratar esse, nali em papel nesse livro, a osso um dia eu estou já como, a nós que nós vivemos lá, desde 1983, eu trabalhei num projeto nas Nações Unidas muito novo. Falei, agora foi nesse tratado. Entre parênteses, grande profissional. Sou mesmo da conta na rede. Que tempo, nem mesmo o computador, que tempo, MS-DOS, não sabia na vida, não, não está escrito tudo na máquina. Dola, e tem um estudo, um caso de dólar, se não lembra, fazer para as Nações Unidas, de 184 páginas. Como consultor sobre dimensão, custo e eficiência da função pública na Guiné-Bissau. Ele está batiba, e está põe, se está com o telefone, e na papel no telefone, e está põe máquina, está pensando como ele brinca, quem que não foi aqui? Nem cá na Jube, assim. E na lei, não fazia, não fazia. Que tempo todo está batido. Grande profissional. Agora, um dia na função pública, não vai ter grandes profissionais, infelizmente. A nós que vivemos na Guiné, não por estar contando, mas um dia, tudo o quinto, misti parce, ninguém está misti cedo. A mim misti bater fazer meu discurso no papel sumanino, a mim misti bater misti para parce, guintes banado maninga, guintes de referência na sociedade, políticos, que os jovens gostam de estar copiando. Porque nada está misti bonito, porque o outro está alça ferro, porque tudo guinte misti parce, mas ninguém está misti cedo. Que é uma cedo? É quando o crioulo fala, nali cabali, se nali nali, ar negro, vou procurar isso cedo, que acabou cedo próprio. Você passa na cópia que é cultura na face. E o pensamento está passa determinado, não de um exercício pessoal de uma vida como é que não faz, senão uma cópia de como a cultura está fazendo. Mas como a cultura está fazendo agora, ar negro, bom, porque por cada adapta dentro do bom. Você tem que ficar com a alma e com a cruzão. Você fica na metade, na cópia. Essa tem que ser uma personalidade na Guiné. Você desculpa, mas eu nunca pude papiar os na Guiné-Bissau, se não entra na política. Política passa até consumir negócio, quase 90% na vida.
e desgastante, estressante, mas dito que tem letras de música e política. Rede social, não, ninguém se está apanhando algo assim. O teu culto está muito errado agora, desculpa a expressão. A não coisa tudo não está transformando a Guiné. Política, você tudo virandano, você tudo vindo político. Lavrador é político, guarda é político, segurança é político, monteador é político, engenheiro é político, tudo vindo político, você. É quando tem um poema que escreve política, Dambuleia, entre Solmance. Minha política, senhor Dambuleia. Eu não arrependo. Metade para mim, metade para mim. Misto com o caça entre sol manse. De sangue está na costa do povo, parola. Minha política, eu tenho paciência, eu dou mão. Porque política gosta de jovens tudo que me faz carreira. Não é só esse entalança concurso. Jovens que trabalham muito pouco. Para concorrer, para mostrar capacidade, não. Tudo que não sonha ser o diretor-geral. Tudo que não sonha ser o ministro. Ninguém que me faz esse percurso profissional. Outros formam na boa escola. Mete que disse entrar, coisa de nada. Entra naquele via. Tudo que tem na casa, entre sol, mas tem na casa com piscina. Faz. E que importa como? Princípios que tem, valores que tem. Nem que se filho não olha e não cobrado mal na televisão, que tem na chula o dedo. Para ele que nada. Ele é macho. A gente diz que para caro, ele bruto, ele bomba caro, sei como. Que quem ganha, que está chegando para fazer aquilo lá. Mas tudo que tem, ele que está aprecia. A boca chega, que tem valor grande, quadro, etc. O bem a pé, o chega lá. Ninguém ganha legal. Porque aquilo que valores gosto, que tem que se cultivar. Marina chama a atenção no livro. Não tem que ter no princípio, no valores, a nós próprios que tem que criar na luta para ele. Que valores que nós chamamos socialmente positivo. Não é que o perdão está desempenhando um papel fundamental. Ele que está morda na personalidade. Se bem perdão. E o papel dele entre ama, odiar e ter perdão na metade. A hora que alguém fazia um cusa, perdão. Porque a hora que o cana perdão e a hora que acabou se bem com uma católoga com a cabeça de ser perfeito, em Catayara. Mas quem que está lá? A riba que está, ainda se está lá riba, ou ele vai de chão que está, porque tem outros que estão raça, mas se traçou a pina, então se contrabar de chão que está lá. Outros estão jovens lá riba. A minha casa é uma coisa, está na todo lado. Cada quinta fica aqui se crença. Então, resumindo e concluindo, na Guiné, tudo o quinto, se não é como falar na coisa na Bissau, na apresentação do livro, tudo o quinto me estiver a glória, mas ninguém que me estimule. Mas agora para a glória, eu tenho que morrer primeiro. Ou seja, tudo que tem felicidade, está sábio na vida, tem tudo, sem sacrificar. Esse gosto que está parecendo na vida. Eu desculpa, vamos fazer um paralelismo, uma analogia, utilizando a situação que não vive. Mas não significa, não tem que ser onde não vive. Aquilo é na realidade. É na realidade. Então, ele chama a atenção nisso. Então, ele fala nesse livro, como nesse livro de Abre Mundo, uma bem conta que é que não aprende, que não há abertura para o mundo. Para tudo que tem vontade de descobrir, o que é cedo na verdade, e também, para deles vontade de cedo, aquilo que é cedo no fundo deles, com força de largura de seu pensamento. E falar, manga de situação está acontecendo no mundo, que nunca está controlado e nem nunca pode controlar. Mas se não pude cuide, como que não lida com aquilo? E como, mas não pude cuide, como que não lida com aquilo? E como que não tocando também? Para ver tudo decisão que não torna, que não toma na vida, e vale. Tudo decisão que não toma, e vale. Para mais que cada, não tem sempre. Alguma lição para aprender que ela. E falar como, nessa maneira de olhar também, eu olhar como abertura para o mundo significa uma luta permanente para buscar melhoria. Melhoria na vida e como para o futuro com sucesso. E uma luta contra lamentações, para tudo que existe no mundo, ou até aquilo que existe ainda, é possível de criar e de conseguir. Nadine fala como, esse livro tem conhecimentos que você gostava de ter, nasci nobreza quando eu tenho 14 anos de idade. Se você conseguir ter ele, e me estiver partindo, parte que luz. Para tudo eles. E não é fácil para ver filha como o mundo nascer melhor. O que ele pensa? Se contra tudo que nasce no mundo, ser melhor do que ele. Portanto, o objetivo do livro é para servir de um guia para tudo que eles, novos ou grandes, para armar eles com conhecimento, para poder enfrentar melhor seu mundo, para poder pensar melhor, prever, antecipar, atuar e tomar melhor decisão na vida, no caminho de sua vida e na construção de seu futuro. Nadine fala ainda como cada um de texto e um prenda de pensamento que não dá para tudo quintes, com tudo se amor e se melhor sentimentos. Se importa com sua idade ou com o que você pensa. E me se só ajuda com informação, com poder melhorar a vida de cada um de nós, para ajudar a aumentar e melhorar o pensamento, reflexão, conhecimentos. E para não chegar mais perto de felicidade com poder simplificado, se uma seta aquilo que cedo, aquilo que não cedo, e age para buscar aquilo que não me esteceram.
Hoje eu abordei capítulos desse livro na Cunçada e questiona a Cunçada do mundo, num sentido mais filosófico e prático também. E fala como não deu na Cunçada. E só um fonte que tem na manga de fontes, que está acabando. Que te dá sustento a não deu na bainela, ou deu na cabanela. Assim, não Cunçada com parça. E só uma possibilidade que não parça em ti, com tudo outros. E não tomar sua melhor alicerce, ou não cumprir. E não lantar da futuro, com aquilo firquilha, que está fazendo liga sempre, com aquilo primeiro que ele consagra. Essa é uma abordagem filosófica. Esta serve para um TPC, para quem está estudando na faculdade, para fazer uma dissertação. Portanto, é mais ou menos o que não me estive. Nadim está abordando, grosso modo, nesse livro, além de papel também de religião, de papel de política e de outros, que é bom para quem está lei, para olhar o que ele fala, que nunca pude esgotar 350 páginas, 80 capítulos, na 15 minutos de intervenção. A intervenção em voo rasteiro, como fazer, não crioulo, que não tem papel todo dia, não acabei na crioulo fundo, manga a palavra que não utilizei de português, porque crioulo que pode existir sim em português, que já está comprovado cientificamente. Se não tem papel crioulo de cacheu, não é caule, não sei, não tem nada que não papel como outro. Portanto, não papel não crioulo corrente, porque a língua própria está desenvolvida de acordo que se falantes na desenvolvimento no mundo. Aos um dia angolano me tive bué, não menino não me tive Messi te julga mal, que é para falar com mais do que ótimo, mais do que excelente. Portanto, a língua está desenvolvida consoante gente na desenvolve. Em vez de falar com a Ebianda Casal, está falando bem, Ebianda fio mal. Boa já, arte de utilizar a língua. Não criou ele rico, não criou ele em língua. Aliás, não é no papel de um livro que escrevi, que tem conteúdo matemático, científico, filosófico e tudo. E literário também, mas não é papel na crioula, porque não nasceu de tudo, não entende. Não pude abordar termos, sujeitos de caráter científico, de faculdade, tese, e ter tudo indumentária, falei muito da outra palavra em português, entende? Tudo um falhamento que o crioulo está falando, que qualquer língua no mundo tem. E é que o não consegue escrever na crioula como desafio. Para promover na língua um dia, não crioulo, e não escrever. Talvez saia muito adiante. A mim, membro da comissão, na institucionalizar crioulo na Guiné. Uma forma, instituto de crioulo. Mas gosto não evoluir, não chamar Instituto de Línguas Nacionais. E por ter departamento de Mandinga, departamento de Fula, departamento de Mandiaco, departamento de Valanta, departamento de crioulo. Mas crioulo, ele que não nasceu. Ele que não nasceu de tapado. Cada povo de tapado é uma língua que não tem, que balanta e pepel. Aquilo que é friquilha de tapado. Mas que nasceu, que tamara, que põe tudo, sim. E firma, nem que o Bento não faça pecata e crioulo. Fula está para pé crioulo, Maninga está para pé crioulo, tudo que está para pé crioulo. E não crioulo, o tempo, não fala Deus obrigado, não parentes de Angola, não parentes de Moçambique, é que está conseguindo firmantar uma língua nacional que não une tudo a etnia. A nós, o Cabo Verde, em Bocado, Santo Mete, no Foro. E não aconteceu. Olof tem, Senegalês tem Olof. Serer, Jola, nunca se vê que é o Olof. Gosto, é na avançada para você estar escrevendo Olof. Quem é que manda a Etiópia tem Amárico? Tem o Tony Etiópians, está escrevendo na Amárico. Se é literatura na faculdade, na Amárico. Não tem Swahili, está desenvolvido. Não tem Swahili. Por que não é complexa o papel não crioulo que não está sonhando? Algum dia vou botar sonhando na português. De noite, vou dormir na português, vou botar sonhando. Primeira palavra que eu entendi na crioulo, eu vou me dizer neneo, ye ye ye, que é que o menino chora? Galinha balanta fura com bito, ou como é que está a falar? Aquilo é português. E aquilo é que não ouvi. Primeiro lito que não mame, que lito de uma crioula, que é que não sinto complexo com a pena língua, não há pista língua de conhecer nada. Mas que não larga que língua, porque língua é que o não entra no mundo. A essência entra no mundo de globalização. Mas não adianta eles junto. Não adianta junto. Portanto, para terminar, é os amigos, se você permitir, um 3, 4 minutos, para lhe fecho dessa minha intervenção como apresentador, portanto, de livro que tenho um grande prazer de fazer. Claro, soma tudo ser humano, a nós não temos, nós somos seres imperfeitos, é para não estar por lá. Agora que o cana por aí, porque eu na cabeça com uma boca, não é ara, tá? Porque se eu vim ara, o cana exige para outro cordão. Entendeu? Então, sabe o estilo de qual você é imperfeito?
para mais raiva que você tem, mas aqui gelo na porção, só na querida outra fala. Por nascido, não para via da manhã. Outra fala para via de pabia. Que pabia de pabia, porque pabia também por ia a mim. Mistio, um camisti, sem nota ou misti fácil, não, mas a mim um ser errante. Suma tudo ser. Então pabia que ela não utiliza por não como no chave na ligação na vida. É o que nós temos falado. Portanto, para terminar, não me estou terminando a intervenção para falar com uma suma aqui cedo. Maturidade de pecador e soma de experiência na cangaluta de vida. Suma ser humano com o cedo, não está passando para manga de etapa de desenvolvimento desde meninessa, adolescente, juventude, até na beguiça. Nesse processo, elemento biológico e sociocultural, suma constituição de um organismo, com o meio que não está vivendo nele, está de agassina companheiro e está determinando a forma de hoje o mundo. E de agir no mundo. Na forma de manifestar a maneira que nós estamos no mundo, cada cai de céu. E resultado de tudo, um aprendizado ou assimilação de coisas que não ensinado, que não aprende. E também de que coisas que não ensinado na própria cabeça. A nós tudo, no Mississippi, com nossa história, não é com nossa história, de cada um de nós está com o Sanel. Fabi, a nós tudo, no Mississippi, alguma herança. Para marcar uma passagem nesse planeta. Toda geração tem essa história. E tudo tem a maneira que está acontecendo na vida. Para vir a pecador, é um agente de transformação e de mudança. Para esse ser, primeiro, está pecador. Um ser humano na plenitude de sua existência. Conflito entre geração está marcado sempre por uma luta entre espaço e tempo de desenvolvimento de pecadores. E uma luta constante de seta com nega, aceitação e negação. Valores de estar na vida. De seta com nega, princípios, normas de conduta, etc. Como marca a identidade de cada geração. Essa é uma luta de contrários com o limite da aceitação com as vezes e com o olhado invisível. Mas na vida, o pecador está enfrentando o mundo e está criando esse mundo de si próprio, na sua maneira de pensar, que de fazer ou de agir. E que importa que tudo o que antes fazer ou é disso de fazer, antes de nós. E que importa que a nós próprios não fazer ontem, mas sim importa. Que é que não fazer de que o que antes fazer ontem? Que é que não fazer de que a nós não fazia ontem. Essa palavra é um pistal de Nadim. Assim que papel. Boa abordagem filosófica, literária, porque ali botou a manga de figura de estilo, botou a pleonasmos, botou a metáforas. Entende? Tudo está ali dentro do criol. Mas até existe em outra língua. Uma abordagem filosófica, entende? No espaço e no tempo de existência do ser humano e de próprio desenvolvimento e integração social do ser humano. E quem porta o desafio que não é batipito que é na vida? Essa é a palavra ainda. O único que comporta é como que não é batipito que é desafio. Seguir o nosso sucesso está na maneira que nós e abre para o mundo e nos objetivos que nós traça e como que nós luta para alcançar nos objetivos na vida. Essa luta está marcada também para mudanças obrigatórias de forma de pensar, de comportar e suma também de hoje o mundo. De ser atores com selo, gente que está vivendo no mesmo espaço e tempo que não pode chamar também de sociedade. Para terminar, ainda não me se fala como a seguir do nosso sucesso está na maneira que nós abre para o mundo e nos objetivos que nós traça. Não tem que ter coragem, ter capacidade de purdar, nadinho que falece. Ter esperança e uma forma de pensamento que está libertando de calabuz de nossa própria consciência. Amor, perdão, com gratidão, está permitido não liga com a essência. Com cedo, aquilo que não cedo de verdade. Esta é a palavra no livro. Assim, ora que não liga com a essência, não está percebendo como a nós que está criando na realidade. Tudo na criação está com dentro na cabeça, para dispor-se e materializar no mundo. Se assim que cedo, não pode criar tudo que é economista, se importa de onde que não consta nele. Para ver a liberdade de verdade, está no pensamento. E tudo que é que não é capaz de pensar, imaginar ou não sonhar, não pode criar no mundo. Nós estamos vivendo numa sociedade onde é que necessidade que é material cercado quase completamente, cercado quase completamente. Esta suma, o único que é que não precisa dele para viver e bandir-se os materiais. Que a nós não está com o negócio para bom carro, bom casa, não temos esquecido outros componentes que é material. Suma fé. Cali é que vou olhar alguém, fala Deus, tem paciência, burro em fé, para pão dedicar minha vida a fazer bem, burro em fé, para me perante bom, para dedicar a bom, com bom ação, burro em fé. Não, não tem pedido só para Deus dar no poder, para não ter saúde, para não ter dinheiro,
para não ter na casa, para não dizer no filho com bom casa, para não dizer no filho, só por causa material. Embora hoje em dia, na sociedade guinense, na cidade guinense, só não é como falava, tudo pecador me estimula, mas ninguém quer me estimar a glória. Tudo que tem misto a glória. Ah, para não ser de ser para cima, mas tudo que tem misto muro, com ser para sacrificar. Sempre era amanhã. E ao contrário, le tudo que tem misto a glória, se morre primeiro. Não tem que estar consciente de um coisa como sacrifício, aquilo que é fundamental, aquilo que é resultado. Que tem coisa como, vou agora com nota mano diploma, nós que formar, que está ali, que passa já para lá. Ora que realiza um trabalho, o contento, bem, olha que resultado na vida. Ora que pega o canudo, que dia, eu te disse que se canta o dia que eu dormi. Que queima a pistana? Porque ele é resultado do calor. Se eu compro uma casa, se uma amiga começar a comprar casa, de 2000, me encabar só na 2015, 15 anos, com 5 créditos na banco. Ora que eu ganhei a casa na alto bandinho, para minha filha lá, está falando, esse é para a bolsa. Não está sentindo realizado. Mas se não dá vale, então vale, depois vai para a casa e que vale minha calor. Tá. Nem me gera hora com o casal próprio. Hora que eu compro estante, ele compra prato, copos e põe lá. Vou comprar sofá e compra mesa. Dia que o copo cai e quebra. Ah, meu copo agora custa um. Me gera custa de catasável, porque se calor. Mas o dali está assim tudo, se que põe nada também. E vice-versa também, se uma hora com homem, me gera põe, porque tem que homens. Com mulheres da põe tudo. É, que homens que ela diz especialista na põe. Se vem cá para o som, som da põe de mala fora, está bem. Mas vou pensar, que nada vos contra, tem um arte de buscar colar a mulher que está certa aqui, tipo de homem. Nunca se fuma que está consigo. Que mulheres cachua, mas está se vindo que está olhando. Para terminar, não me se fala vos como a nós lhe, não tem que estar consciente de como cada um de nós tem uma missão na vida. Cedo, de pavi caminho que vou andar na vida e para vou andar com o próprio pé. Que caminho e por ter mangas de covas, vou poder tropeçar na jagas, vou poder fi de pé na boa caminhada. Mas se são como a crioula está falando, fi de baguera e camasta de que fi de pisreia. Portanto, o futuro bonito é o que vou sombra de descanso da manhã. Adem como para acreditar com uma felicidade e sucesso na vida e um caminho. Tem manga de pedras. E suma casamento. Na casamento. Agora que entra, está na casamento. Você vê como tem um puto de mel e tem um puto de fel. Aos um dia está bem com o marido está bem que se mingar. Mas tem um dia, nem língua com o dente, está morrendo. Puto de boa prova, fel que dia. Mas vou ter que lutar. A vez que bota por mel, que macho, de que vez que bota por fel. Tudo que é conhecido difícil, tudo socorro que não tem socorro, e está chegando e está chegando agora com o sol da manse. Portanto, muito obrigado, de como se fica nele. É firmado uma na cinta para o realmente, para começar, e muito difícil para criar, depois de Nelson, e ainda mais difícil fazer depois de Nelson comigo ao mesmo tempo. E vou por imaginar como é que é difícil para mim para bater nesse momento. Mas pensa como essencial de livro, Nelson para perder e Emílio também para perder algumas partes do livro. Primeiro, na garra, se vos turbo a presença, para mim muito importante a maneira que você é hoje. E deve mostrar uma faz um trabalho. Certamente inacessível para vós. E isso é uma maneira que eu falo sempre. E depende de minha forma, que a mim toda a vida, com todo o mundo. A mim está acredita que o mundo está sendo melhor, só que não tem temperaturas melhor. E a mim, na vida, na contribuição, tem que ser, não para nós não ser melhor, mas para os outros é ser melhor. Porque se não pensa bem, quanto mais melhores gente não tem no mundo, melhor mundo nasceu. E que vale a pena ser o melhor a você, mas sim vale a pena nos tudo não ser o melhor. Isso é uma maneira que minha irmã da Costa está falando. E quando são só com o nível de palha, a nós tudo com o nível de palha. E agora que a nós tudo não palha, o mundo está acabando para ser o melhor para nós. E depois também, agora, esse centro cultural de Cabo Verde foi a oportunidade que dá de não fazer a apresentação desse livro. E
para falar com uma, para nós é muito importante fazer no Centro Cultural de Cabo Verde. Sim, papel de nossa história, sim, papel de história de nós donas, que talvez Guiné-Bissau ou Cabo Verde é um momento. Pensa como nós vamos dar um som. E independência que separaram, mas antes de independência, a nós um som. Papel de que a gente tem uma marca de donas aqui de Cabo Verde. Cada né, é isso, é assim. E para mim, e um pouco, para mim, um pouco mais próximo do que temos. Isso é uma possibilidade da nossa. Não só para ver outra partilha de pior, mas também outra partilha sangue para mim assim, é muito importante. E independência de Guiné-Bissau ou Cabo Verde, e na Guiné-Bissau de Facílio, né? O cabrianos com o guinense, para mim eles estudiaram um pouco. E para mim aquilo está mostrando como realmente é o máximo momento de unidade, de união entre Guiné-Bissau e Cabo Verde, que é muito importante. Por isso, muito obrigado à Centro Cultural de Cabo Verde por essa oportunidade que é dada para ser a apresentação desse livro. Depois na gaga, assim, a família, de uma forma geral, e para todo o apoio que é dado para poder escrever livro, e isso é uma maneira que o Nelson explica muito bem. É livro que foi resultado de um trabalho muito grande, muito difícil, mas eu faço com grande vontade, eu faço sobretudo porque desde o início não teve apoio da minha família, com a querida na mim. E sobretudo, quando eu cheguei ao momento de tomar a decisão mais difícil, uma das decisões mais difíceis que tomei na minha vida. Não teve apoio da minha família, que disseram de falar. A mim decidi como não fazer minha vida de forma que a mim pensa como e não ser o mais útil, não só para mim, mas sim para todo mundo. E quando tomei aquela decisão, a sua maneira que Nelson explica, na minha carreira, depois de chegar ao ponto onde eu chego na minha carreira, me sinto como realmente não tenho necessidade de crescer mais, de ser o mais útil, e sobretudo de partilhar com todo mundo. Experiência que a mim teve na minha carreira, para por evitar eles de cometer erros que a mim cometi na minha caminhada do contigo e contigo. Mas, mais do que aquilo, no livro, a mim que está misto, e para fazer o seguinte, percebi como é. Realmente, no todo o mundo, maneira que nós não conseguimos, e que não maneira que seja. Porque na realidade, e tem equilíbrio, e tem forças no mundo, e cada quem tem as intenções e desejos que tem no mundo. Mas o mundo que não está bem vivo nele, está bem sendo equilíbrio de que forças, de quem diz que não luta, cada quem diz visão de mundo. E cada vez que nós, não que luta para o mundo que não gosta dele, automaticamente não está vivendo no mundo que outros gostam dele. E que no papel de nós tudo, não de seguir só para vir no livro de seguir eles, mas sim de ter a nossa própria visão de mundo, e sentir que não é capaz de lutar para lutar para ele. E, sobretudo, lutar não luta para aquilo que não é capaz de lutar para lutar. Para mim, esse é muito importante e esses ensinamentos que nós não está passando em livro e ensinamentos que contêm não só a missão, mas também com tudo que eles acompanham durante a minha caminhada. Isso é uma maneira que eu falo, o livro tem título e não pensamentos. Para mim, quem é o pensamento da missão? No livro está lá o pensamento, mas está lá o pensamento da voz tudo. Tudo que a gente teve a oportunidade de conversa aqui, de aprender uma palavra, uma frase, uma ideia, né? E não de se cabeça dentro do livro, e não de se ideias, tudo que ele transmitiu dentro do livro. É como o livro e que o pensamento de Nadine, mas sim no pensamento de nós tudo. Intenta buscar o que está melhor no nosso pensamento, para não poder partilhar a nós tudo, e vai ser realmente algo que pode transformar no vida. Depois que lá em Tagarici, Emílio, Emílio Papia de mim, de uma forma muito emotiva, mas a mim sim, nunca tenho a palavra para descrever a relação que a mim teve com Emílio. Realmente, a mim conheci Emílio através de Maio, Veríssimo Balde. Quando eu falava que eu tenho livro que eu escrevi na crioula, não buscava alguém como este para ler o livro, para corrigi-lo ou para discutir com ele antes de lançar o livro. Maio apresenta em Emílio. E realmente, me fica agradavelmente surpreendido com o Emílio, se maneira de ser, se caráter, se maneira própria de engajar no trabalho, porque em cada gana vosso. Esse livro, quando eu escrevi, me contacta mais ou menos 6 ou 7 dias antes de Emílio, nenhum som deles que lê livro. Para ver o quê? Para ver o livro difícil de ler, para ver escrevê-lo no crioulo. Mas,
A Miquila até remitiu sempre para uma filosofia que a mim tem de vida e minha garante, Nelson Stanley. Pensa como não aprendi nem junto que é. E quem te fala sempre como vida fácil para quem tem que gostar de coisas difíceis e difícil para quem tem que gostar de coisas fáceis. E se contra não tem nenhuma dificuldade na vida de ler um livro, só para me escrever na crioula, isso significa como a nós mais adiante não temos dificuldade de aprender manga de conhecimentos como crioula tem. Logo para mim, contra um de milho abracei o desafio e ser o primeiro alguém que lê o livro, de início até fim, e que pode chamar, e falar mano, avô, nunca sempre tem algum escrever. Realmente, é o livro, nunca me estive para ficar só na Guiné-Bissau e nunca me estive para ficar só na crioula. Para ver realmente esse conhecimento compensa como nós não temos. Quando eu digo partilhar com tudo o Guiné, não só com guinenses, mas o conhecimento que pode servir para tudo o Guiné. Logo, é livro que pensa como não trabalha nele e não publicar. E não traduzir na manga de língua, para poder chegar na todo o canto do mundo, para ver realmente o livro que vale a pena. E foi o primeiro alguém que olha aquilo, e foi o primeiro alguém que fala nele, e muito obrigado por aquilo. Mas para além da parte de trabalho de Emílio, e tem outra parte de Emílio que para mim é muito bom, que coração de Emílio. Emílio é um pecador extraordinário, um pecador que tem coração limpo, um pecador que, ora, que não engaja na tudo que não engaja, tem que engajar 100%, e também que se coração, e também que se cabeça, e também que se corpo inteiro. E um pecador que tem valores manga dele, e valores que dificilmente coisas não estão na nossa sociedade, mas realmente Emílio está em carne que lá. Para mim, uma das referências que nós temos na nossa geração. E não falei Emílio, muito obrigado por ser o pecador que sendo. E sobretudo, e tem um aspecto que é muito importante, que não está falando aqui sempre. Ora, como este CBI se conta realmente alguém inconsistente, você tem que dizer se conta o que está papia, o que está fazendo mesmo. E a mim olha que integridade em Emílio, na que está papia e o que está fazendo mesmo. E através daquilo que funda essa família maravilhosa que tem, que é de filhos, que são filhos, e na pedir Deus para e deles manga de alegria e felicidade, e para continuar sendo o pecador formidável que seja. Muito obrigado. E para o papel de Nelson, cujo nome é papel de meu livro, a mim para mim, Nelson e mais de que apresentador em meu livro. E alguém com consciência de maneira que fala na SOS. E um dos raros figuras que nós temos na Guiné-Bissau, que nós podemos falar com ele, realmente, e pode servir de exemplo. Exemplo não no sentido negativo, mas sim no sentido positivo. Através de valores que ele representa, através de exemplo que dá na sua vida, dia a dia, através de que conquista, através desse trabalho, esse calor, tudo que chega nele, que chega nele. Nelson, para mim, e com um apresentador, sua maneira como fala, isso é uma minha papa, para ele, sua maneira que ele fala, e tem a diferença de mais ou menos 2 anos com a minha papa. E a nós, na Guiné-Bissau, não temos aquilo, de como aqueles que amigos de infância, aqueles que éramos de no papa, isso não se contristeu no papa, e naqui sentido com a nós não está fratelis. Contra, não carganta Nelson, é trabalho, amigo Emílio. E falando como realmente trabalho grande, e se vê como esse um jongago pisado que não dá. Mas e que deixa de fazer? E que deixa de ler livro? E que deixa de tomar tudo que pontos mais importantes que estão no livro? E que acaba de fazer boa apresentação, que faz de uma forma muito brilhante. Lembra como contra não fazer uma apresentação na Bissau, manga de quem te liga para falar, mas há pouco escrevi livro ou Nelson que escreve? Pabia, e parece como e explica livro de uma forma que da parte própria, é ele próprio que escreve naquele livro. Realmente faz um trabalho brilhante e a mina fala Nelson, muito obrigado. Nunca tenho a palavra suficiente para agradecer para tudo que faz para mim. Mas pensa como é que é fácil só para mim, e fácil para nós tudo guinense, e fácil para nós para dar no vontade. De realmente não ler livro, porque é livro e vale a pena não ler. De uma maneira que não está falando, não falar de um amigo Emílio. É livro, se você ler de uma parte para outra, se você perceber, você tem tudo para ter existência feliz, você tem tudo para você próprio você conseguir traçar o caminho na sua vida. Não de copiar outro alguém, de uma maneira que Nelson falou, que é de nada outro.
mas de a mim próprio, através do meu pensamento, me traça exatamente o que é que me mexe na vida e como a compulsão. E sobretudo, o mais importante, que valores que me acompanham para a Chigala. Porque, de uma maneira que Nelson falou, acaba de pena enriquecer de Oscar, amanhã para vir um furto de outro. E que caminho que nós não temos indica no livro? No livro não temos indica o caminho de como os valores de honestidade, integridade, transparência, competência e trabalho duro no Puritiga, até com o Chigala na minha vida. E aspectos que nós tratamos no livro. De uma forma muito prática, sobretudo, é como a mim, me senti um bocado, agora que alguém fala com o meu livro. E livro filosofia, realmente, e tem aqui filosofia, mas é filosofia muito prática. Um cara vai buscar lua, ou um cara tenta situar lua no sistema solar, que é quem está conta e como hora que está na Terra, de noite, se engerça o rosto lá de baixo, então olha a lua. E é assim que está tratada a filosofia, de forma muito prática. E mesmo exemplos que está dando no livro, exemplos muito práticos, e que exemplos teóricos, porque de uma maneira que eu não falo, experiência da minha vida que retrata nesse livro. Experiência de que eu aprendi, tanto que eu garante, sou uma Nelson e outros garantes, que é que a mim retrata no livro. Por isso, não falo da Nelson, muito obrigado pela maneira que serve o trabalho, e pela maneira que serve o John Gabi, pela forma brilhante e pela disponibilidade que apresenta, mesmo na Bissau, mesmo ali na Portugal, para não poder fazer projeto junto. Exatamente, o tempo próprio que dispensa. Porque, Nelson, não é papel. Não pensa como um galinho de papel, mas não é papel. Porque, nesse momento, Nelson está a escrever esse livro, mas pus esse livro de lado, realmente, só põe a importância que dá ao trabalho que faz. E pus esse livro de lado, para poder ler o livro, para poder fazer o trabalho maravilhoso que faz. Muito obrigado, Nelson. Bom, eu só vou 2 minutos para ver o livro. mas penso que uma parte mais importante do livro e papel de dela. E tem algumas partes que na papel só para poder complementar um bocado que é com o Emílio e com o Nelson fala. E o primeiro capítulo do livro, normalmente eu não compro livro, no livro sempre está começando com capítulo 1, mas no livro tem no capítulo 0. E que lá, eu gosto de explicar aqui, para ver que meu livro tem no capítulo 0. Porque a mim, na minha forma de pensar, e teve a oportunidade de trocar a impressão com o Nelson, não tem nenhuma lógica matemática na minha forma de pensar. E, por exemplo, quem que lê meu livro, se encontra com se matemática que é dito, se fica que lógica que não estou utilizando para fazer derivada, para fazer integral, e mesmo para fazer modelização. E não é como realmente e tem aquilo na minha forma de explicar e na minha forma própria de a mim transmitir o conhecimento. E a mim começa para zero, porque zero realmente é um elemento que a mim está fascinando. Vai ver de quê? Só para reduzir, o que está de reduzido no livro? Ora, vamos falar aqui de zero, e está parte como um som abstrato, mas zero é assim tão abstrato. Zero e tudo que existe, e ao mesmo tempo, e nada. Porque a nós, na nosso ser humano, não tem dificuldade de pensar como um coisa por ser tudo e acabar com ser nada ao mesmo tempo. E a mim está explicando no livro, para ver que zero por ser tudo e para ver que por ser nada ao mesmo tempo. E me explicar de forma matemática, por exemplo, vamos falar como qualquer número que um multiplica ou divide com zero, o resultado está sempre zero. Mas qualquer número que um menos ou adiciona com zero, o resultado está sempre que mesmo número. Isso significa como de um lado, zero e tudo, para ver que anula tudo. E do outro lado, que nada, para ver que está fazendo indiferença para com menos ou adicionar a qualquer outro número. Essa é uma forma matemática com um monte de explicar zero. Mas depois, eu faço uma integração religiosa na fórmula matemática. Então, eu explico aqui, digo, ok, se contra o mundo punça um dia, isso significa como tem um momento onde nada que tem. Agora, se tem um momento onde nada que tem, o que é que tem antes de que nada que tem? Essa é uma reflexão que não tem que fazer. Para saber, ok, se nada que tem, mas o que é que tem antes de nada? Ok, não por falar como Deus tem, não. Não serve. Para ver, não tem fé. Não acredita a nós religiosos. Mas depois, não está a ver, não apunta mais na cabeça. Mas o que é que tem agora antes de Deus? Okay. Porque Deus se tem e porque vem de alguma coisa. Ok, essa é outra reflexão que não está fazendo no livro. Depunta, mas se Deus vem de alguma coisa, o que é que tem antes de Deus? Agora, se não falar como Deus existe sempre. Agora, nós até chegamos a uma conclusão muito lógica. Isso significa como tempo, maneira que nós conseguimos, e humano, e que Deus é atemporal. Para que Deus é atemporal? Para ver tempo que tem efeito na Deus. Isso significa como Deus em existência, que sempre existe e sempre ainda continua a existir.
A nosso humano não passa no caminho de Deus. Essa é a única explicação que a nós não pensa de um ponto de vista filosófico e matemático, de como realmente está conseguindo explicar como a temporalidade e o humano e Deus e a temporal. E se Deus conseguir ser o atemporal, agora que nós estamos como a, bom, lá não pode ser até como a, nada que existe para antes de Deus. Para ver de quê? Para ver Deus sempre existe. Mas não sim, antes de nós existe para algo que permitindo para nós não existe. E depois de nós, então, pensa não deixar algo que não existe depois de nós. E que temporalidade e humano e a temporalidade e divina. Essa que é a conclusão que nós tivemos no primeiro capítulo zero, que é um capítulo que para mim é muito fundamental. Que para mim é muito fascinante. E tem outro capítulo que nós conversamos com ela, a minha mano, Emílio. E que capítulo é que nós estamos falando com ela? Não tem que pôr nas ligações de vida. O apresentador Nelson e o papel tio dele. O que é que nós estamos falando aqui capítulo? Nós estamos falando aqui capítulo com mano. Manga de bias, a nós não estamos vivendo uma situação e não estamos deixando para a situação definir. Mas a nós que temos que definir a situação de que nós estamos vivendo. Para ver o quê? Para ver manga de bias, a hora que o nosso papel, por exemplo, tudinho para não pai algum cão, e que é tudinho para ver que ele gosta de nós, e tudinho para ver não bem intimista, porque se ficar tão mal que puder acontecer aqui com o nosso pai. E aquilo se não leva de uma maneira muito mais complexa, não estou a como na nossa educação que dá, a nós tudo, no papel e ara na nossa educação. Para ver o quê? Para ver esse catagador perfeito, de uma maneira que Nelson fala. A nós tudo não está a ara. Mas a nós não temos que pôr deles, para ver o quê? Para ver se é ara com melhores intenções, é ara para ver se fazendo bem. E de mesma forma que nós estamos falando no livro de como a nossa não é ara na educação de nossos filhos. Quando eu penso que uma educação perfeita existe, a nós próprios não é a educação de nossos filhos. E amanhã então, nós não devemos ser para nossos filhos por dano. Para ver o que é? Para mais bem que nós temos que educar nossos filhos, sempre não é. Mas, que por dom que nós damos papéis, é que nós não devemos ser para nossos filhos por dano. Porque se nunca por dano papéis, os filhos estão ganhando por dano. Para ver o que é? Que eras que o papéis cometeu? Ele está ganhando não devemos cometer com nossos filhos. E assim que processo de evolução na vida. E depois, nós estamos para mais na. Por dar tudo o que você tem na relação de vida, aquela. Ou está por dar bons amigos, ou está por dar quem que na passado você tem na relação sentimental. Aquela. Para ver que você pode libertar espaço no seu coração, você pode amar aquele que você está aqui naquele momento. Para mim, esse faz parte dos ensinamentos que nós não disse no livro. E que, para mim, é enriquecedor na forma de pensar e na maneira própria que nós não interpretamos o mundo. Para nós, o mundo é nada mais do que nós não pensamos. Porque o mundo cedo assim, para ver a mente olhar assim. Não para ver existe materialmente assim. Ora, que a mim começa a perceber que lá, não olha logo como antena, só uma maneira de mudar o mundo. E ora, que muda a minha própria forma de pensar. Porque o mundo material, enquanto é, e que não muda. A não ser que a mim muda a minha forma de pensar, e através da minha forma de pensar, eu cria o que antena na minha cabeça no mundo. Sim, que faz aquele mundo que não muda. E não continua a ser uma maneira de ser. E ora, que a mim, por exemplo, me estimula outro alguém. Logo, eu tenho a conclusão de que é um pensamento errado. A mim nunca pude mudar outro alguém, nunca tenho direito de mudar outro alguém. A mim, o único que eu pude fazer é de mudar o impacto que alguém está tendo. E através de mudança que eu faço de impacto que alguém está tendo na mim, agora que a mim está conseguindo mudar o mundo. Para ver o quê? Para ver, não está pensando como a nós não tem que ser o exemplo de que eu não me sonho no mundo. Ora, que alguém está fazendo mal, não quero falar como ele está fazendo mal, mas a mim não faço bem para ele poder aprender comigo como bem está fazendo. E essa que é a melhor forma de passar conhecimento. E essa que é um dos conhecimentos que a nossa não passa no livro, de uma forma muito interessante e de uma forma muito fácil de compreender e para tudo isso. E tem outro capítulo mais que mexe para o papel dele. E que capítulo é que nós estamos falando? E gratidão para aquilo que passa. Para mim, o capítulo tem um significado muito importante. Para ver o quê? E tem remitindo a nossa essência, a nossa espiritualidade. Como é que tem remitindo aquilo? E está mostrando como é. Ah, se nós estamos a nós tudo, não temos que falar obrigado àquilo que criamos. Porque aquilo que criamos e tem a boa liberdade depois para nós estar. Mas se depois para nós estar, não tem que ser, não falar como obrigado para aquilo. Para ver o quê? Fabi, a hora que nós duvidamos tudo que nós conseguimos ter na vida, e Nelson falou ali muito claramente, tudo o posse material que nós temos na vida, nós temos só com condição.
E que condição é que o papel não tem vida? É como não não pode ter posse. Porque quem que morre está tendo posse. Quem que morre está tirado tudo quem que tem para vivo se puder lá. Então, condição inicial de ter posse material e tem que estar vivo. Mas agora, se a condição inicial de ter posse material tem que estar vivo, e tem agora um elemento que é importante, que seria uma vida. E agora, quando arriva para trás, não vai analisar a vida. Não está percebendo como, na verdade, na vida, que é o elemento mais importante que nós temos, e que pertence a nós. Para ver o quê? Para ver, a nós nunca pude determinar o dia que não vai, nunca determina o dia que não vem, e nem nunca determina o dia que não vai. Logo, na vida, na realidade, que pertence a nós. Na vida, continua a pertencer a quem que criar, a quem que criar. É que continua a ter domínio na vida. Então, se contra quem que criar, continua a ter domínio de uma vida, aquilo me está falando só uma coisa, me está falando como, não tem que ser grato para o fato de deixar ainda não continuar a viver. Para ver o quê? Para ver a qualquer momento, pude decidir tirar. Isso é uma maneira que eu não falo, a nós que sinto ali, não pude ir para ali, para ver, não pude ir para ontem de nós. Mas se não vai ontem de nós, Deus obrigado nos está ali. E nós não esperamos como ainda deixar ainda continuar mais tempo. Mas e algo que não permitindo para não perceber como, e que vale pena não tenta tomar posse material de tudo que eu não gosto dele. E que vale pena não pensa como a cadeira de nós, filho de mim, a casa de mim. Porque na realidade, se eu pensar de um ponto de vista muito profundo, eu estou como, não. E algo que é pista enquanto um vivo. E a qualquer momento é por tiranhar. E ainda mais, é por tiranhar nisso em Camure. Para ver de quê? Porque na realidade, na transmissibilidade que existe entre seres humanos, um bem pode ser de minha osso, amanhã pode ser de outro. Logo, e cabe a pena um pega dela, faz de conta, suma-se contra ele de mim e nascer só para mim. Logo, esse, e faz parte de pensamentos, de forma que a nós não está tentando mostrar aqui em Ticumã. Na verdade, o que existe? E gratidão para o fato de não estar ali, para o fato de não ter tudo o que não tem. Porque tem manga de gente que mexe aqui que não tem, mas é que tem. E a nós não tem, não tem que se reconhecer para aquilo que não tem. E sobretudo, ser grato para a vida. E num outro aspecto também que eu tratei é assunto. E no aspecto, por exemplo, ora que eu perdi alguém que acabou gosto de tudo. Porque naquele momento, que eu estou tendo como sentimento, e digo como eu me estive para que alguém vive ainda mais tempo, assim vou por estar junto. Mas não te diz que tem um aspecto muito importante. Que aspecto importante é que não deve ser grato para o fato de que alguém um dia existe no mundo. Para ver aqui que criando, e por isso simplesmente nunca foi que alguém no mundo. Mas se foi que alguém no mundo e permitindo conseguir alguém, e permitindo criar relação, laço, amor que quer alguém, dia que alguém vai, não tem que ser grato para o fato de realmente não conseguir viver aquele momento que quer alguém. Aquilo é que momento mais importante na vida. Não para o fato de vai. Fato de vai é aquilo que depende de nós, para ver se vida que depende de nós. E depende sim de quem que cria. E quem que cria a vida é o que põe regras de como a vida deve ser. E cá nós que não vive que está conta a regra de vida. Quem que cria não é que conta qualquer regra que não vive. Né? E essa que forma que nós não temos muito profundamente no livro, não está tratando dela. E não tem de olhar a vida, de olhar de uma forma muito geral. De falar, Deus, obrigado para o fato de ter sido boas, né? E para o fato de pôr boas na minha vida, e para o fato de não partilhar o momento junto para vir de mim. Para mim, é isso que é importante e é isso que não deve guardar como sendo de som. Se um dia nunca tenha a oportunidade de partilhar o momento, que não diz que se nunca vi, Deus um dia permite para não partilhar o momento. E que é momento realmente, por ser um momento marcante para a vida e a nossa vida. E mais ou menos, este é o assunto que nós tratamos de livro. Muito obrigado, mais um dia, boa presença. Até na próxima. Ali me sinto orientando, porque certa e ser grato para tudo que assinar a todo momento para mim, isso não deve, e a nossa turma deve andar um momento na vida a crise com bastante olhar para um motivo ou outro ter de que pare, de repente. Mas o momento de festa, o momento de celebração, não há muito tristeza lá. E pronto, não tem a coração perto do mundo rapidamente esta história. Ok. Tenho que agradecer tudo o que está lá, a boa disponibilidade, o tempo, para mim partilhar, é um momento bom para nós.
mostrar 10 minutos acima do meu tempo, já que não permiti, não pedi câmera ao Centro Cultural de Cabo Verde. E mais um dia, a renovar um gratidão para a embaixatriz, através da Dona Ângela, que está cá à frente, e um gratidão para a Nelson Medina, tudo a contratempo que tem, e fazer todo o esforço no curto espaço do tempo da volta ao livro para fazer uma apresentação brilhante. Nadim, passei passagem, passagem não para a Euro, passagem sim para Moçambique, brevemente, e vamos desejar uma boa viagem, brevemente, e para tudo o vosso que está ali, para Deus, da vossa vida, saúde e salvamento. O livro está ali, na Pirimaio Copé, momento de autógrafo, igual a semana passada para a Nadim, e antes dessa, na pergunta da Nelson Medina, para ser considerações finais, canto último palavras que eu tenho para Guintes, e depois, aqueles que têm o livro, podem passar para a Nadim, para a autógrafo. Dá para a palavra para a Nelson Medina, mais um abraço, e agradecimento de fundo do coração, e a cada vista, um beijo grande. Para mim está na mão da outra para saber. Um beijo grande para saber. Ali manda amanhã, irmão. Não, em termos de considerações gerais, num minuto, não me sinto a gente como a. A não procura sempre, tique-me vos, boa curiosidade, boa vontade de valer livro. Esse é um exercício que não fazer. Não por baixo ainda, é livro não por papel dele, 2, 3, 4, 5 horas de tempo. Então, é um grande esforço que nós fazemos para resumir nesse tempo, muito pequenino. Mas, sabendo como é, não me estiba, hora que vou ler o livro, para fazer aqui que nós estamos falando, efeito ressonância, eco, entende? Porque o livro não falava já na Guiné, porque estava estudando universitários, tio. De universidade, não falar, e poder fazer como tema de trabalho, discussão em grupo, trabalho de grupo, para discutir, para apresentar, tipo uma charla pedagógica, tipo um encontro pedagógico na faculdade, né, para debater, por exemplo, questões de amor, perdão, eu entro de faculdade de sociologia, eu entro de faculdade de psicologia, poder abordar outros temas, ora que não falar. De história, pensamento nas sete etapas, desde pensamento territorial, pensamento, reação, reação, caráter, personalidade, destino, botené, portanto, agora que não tinha no destino já, entendeu? Como é que alguém trabalhou na vida? E cá caminho com nós. Se tem bom, depois do destino, tem uma história. Bom atos, assim como história no concurso. Que lá que não fica. A história nascer, o Guinter não transmite, Guinter bom atos como fica. Mau atos, atos de coboiada. Boa história nascer, a história de coboi. Django, o Trinidad. Portanto, e aquilo, a boca não põe a casa. Levanta, porque nós tudo que estamos tendo filho. Mais importante que estamos tendo filho ainda, com a cabeça levantada, para se ver como se papé. Afinal, e como eu pude te unir o dedo, e se mamãe e caminhar que eu pude te unir o dedo. Mas é coitadeza e criado na base de valores, de princípios. Aquilo que é fundamental. O resto é tudo imaterial, aqui não fica. Bill Gates se morreu o negócio, aquilo que vale nada, não fica ali tudo. É. Portanto, esse é fundamental. Para você está transmitir, esse vai ser um efeito contágio, mas no bom sentido de termo, para outros procurar livro para comprar. Não vou falar também, para fazer fotocópia, aquilo é pirataria. Vou comprar livro. Se não é bom comprar, vou pisar, vou transmitir para os filhos, vou próximo, etc. Para conteúdo de livro ter eco, para ir andar mais, tio. E andar de ali na missão, estou aqui, chega ali, para passar mais para diante. Portanto, essa é uma das coisas que não mistifica ali, né? E para agradecer também, Centro Cultural, e tudo a vossa condição, o tempo. Porque para bom largar, o que é que vou ter de fazer? Não sabe. Quando não tenho a recolher obrigatório, para vir andar a falar mais tarde. Curto bobinho e porque vou mostrar um interesse, um respeito, uma admiração, uma consideração com dignidade e não só. Porque para vir aquilo também, e muito obrigado, e terá mais valor a sacrifício
que ele passa pestana sonos que perde para escrever o livro. Bobinho para mim dar valor e para reconhecer. Portanto, e a nós também nos falamos por isso. Muito obrigado. Portanto, ele que não fica. Ia perguntar antes de Nadine, Dona Ângela, quer dizer alguma coisa? Sim? Não. Perfeito. Alguém? Muito bem. Não é máscara agora, não. Tenha onda. Excepcionalmente, da tua palavra no corpo. Muito excepcionalmente. Até no Facebook, até nada de sucesso. E não participou só um episódio. Para bem assim, tirei na trazer um bocadinho. Mas, depois de uma poesia, e tu amor que faz poesia, e não terra, vou tocar o pessoal que tem que contar um pequeno episódio. Antigamente, ele encontra na Dena Franco, uma. Não sei se é esse livro, na social que a Associação de Campo Verde. Papia, naquele tempo de faculdade, não estava na faculdade, a mim, que a Associação de Campo Verde era o sítio, a mim, Cutis e primeiro-ministro de Campo Verde, sempre da minha colega da faculdade que até, Cutis, Ulisses. A Associação era um ponto de referência, nem que era de Cabo Verde na altura, era de nosso tudo, por assim dizer. Mas quando eu falo de Cabo Verde, a Associação Política liga logo e a Associação vai continuar para cá, sobre o oitavo andar, com ele nada, foi esquisito. Quando começou a trocar a mensagem da Nadine, eu falo sempre cultural Cabo Verde. E tocar o papel de poesia de mim. E tocar porque. Antiga linha entra por olho, não sente encontrar Cabo Verde. Mas bom para dar reflete como guinenses, ouvindo bem a declamação de poesia de Emílio Tavares, e toca um bocado no coração. E, bom, nós guinenses, para nós refletir um bocadinho sobre tudo, tudo, terra, nosso próprio, tudo. Havia. Não pensa como uma, se não outros circunstâncias, talvez não tenha nascido cultural em Guiné-Bissau. Infelizmente. Pronto, talvez não vou falar. E não passei, não parentes, em próximo, talvez. Maiores amigos que não darei em Cabo Verde. Para voltar para o pegar o César do livro, Nadem, porquê Nadem, porquê não pensamento? Muito rapidamente. Nadem é um jovem que a mim tem muita admiração. Que eu conheci nas infâncias. Talvez a mãe, como sempre, como é que ele consegue ter na dentro? Não fazer parte do passado recente, colegas de um grupo financeiro de Ecobank, onde caminhava para a office na Luanda e ele estava na Santo Tomé. Não faz parte do mesmo grupo que o grupo Ecobank. E vamos a consignar a para buscar se vontade de fazer coisas, se respeito que tem, ou com nossa assembleia, ou não tem que encontrar junto, não tem que trabalhar, e tu tem uma sonhada no caralho, bom, massa no caralho. E um rapaz que um gosto de tira para ser pensamento, para ser forma de ser, ele não tem, muita simplicidade. Encontrei com um serviço, na altura encontrei falando com uma, então confiança, tipo, apesar da distância. E falando com a missão política, eu falei, não vou pensar, eu falo, não, eu falo assim, Borgonha, dentro de casa, é diferente, subindo na casa, mas o pino na metade é diferente, tem coragem para ter para Noel. Exatamente a coisa do livro, quando entra na draft do livro, eu falo, não tem um livro, né, crioulo? Crioulo? Não fala mesmo, é preciso pisar na parede. Naquela altura, eu mandei ele, mandando draft. Não foi honesto, sincero, de fazer. Que ali. E para lá, para que eu não vou fazer aquilo? Eu não tenho que fazer. Não gostei do desafio. E para não tem que começar a escrever o que eu. E tem razão. A osso, e tem razão. Não pensamento. Depois gosto de ler o Carlos, senão que Nelson falar. Obviamente, Nelson, gostei perfeitamente. Nelson lê. E se ler devagar, devagar, devagarinho. Calmamente, sem turmento, assim. Não estou pensando nisso. O que é que Nelson disse falando? Talvez escrevi, se não estou falando ali, como é que escrevi um livro naquele ano?
e nos é bonito. Para já nós guineenses não temos pouca potência para escrever. Fala, olha a boa se viu a Muna escrever. E Muna escreveu lá na crioula. Fala, Nadine, parabéns. Para mim, o livro, e por ser que eu disse, não é para pegar os meus olhos, filosoficamente, quem vai vir de mim, não dá para saber quem vai de mim. Livre e não pensamento só com livros. Não tem que deixar nenhum mundo. A voz não é de livros, de atores, de escritores como eu sempre. Budismo é o pensamento. E como o Inês é bonito e raro, o Inês escreveu. E a poder coragem de escrever, ainda por cima, na criou. Por outro lado, Nelson, obrigado. Nunca procurei melhor do que Nelson. Estou aqui de ser. E obrigado, irmã. E só para parabenizar para tu também. O teu pensamento. Muito obrigado. Não por ser o público, mas no tio. Um pouco, mas orgulho de ter nenhum tio onde jovens. E esse não precisa ser jovens. Muito obrigado pela participação. Não pouco, mas no tio nem sabe. Ok? Um grande abraço. Muito obrigado. Mais alguma intervenção na sala para fechar? Nhamandiwa. O grupo é o Vasco também. Meu nome é Wilson, está aqui que eu consigo. A mim que Nadine, lá de minha ponta logo, podia anunciar-me desde 5, 6, 7 anos. Portanto, não caminhada e antes de cabelo branco. Nunca não falou que não tenho orgulho de Nadine, mas não tenho orgulho de guinendade de Nadine. Podia Nadine não caminhada e alguém que sempre mostrando que alguém no pensamento. E a ósse traduzindo. E não está falando de fundo do coração, muito obrigado. Minha irmã, minha camarada de luta, de andanças, e 18 anos bebê, não consigo nada. Não está abraçando outro, não lembro, de Salvador até destino, sempre com que pensamento, não luta pela melhor vida, melhor Guiné-Bissau. Muito obrigado, Nadine. E a Lai, de fazer parte de que andança, a nosso grupo que está sempre junto, desde bebê, a voz não continua que irmandade, que guinendade, que está dentro de nós. Obrigado, Nadine. A Lai, o Ministério do Testemunho ou o Kirby Dana Bababia Bruno Babiai? Taranja, só mais um momento. Vamos fechar. Está falando muito obrigado a todo mundo que se saiu. Está falando muito obrigado, Nadine. Vamos fazer parte de um amigo de infância. Vamos fazer parte de um amigo de vida. Mas não é que o Bruno acabou de falar. A nos criança de noite anos, 6 anos, no Lantana Baile Internacional. Mais ou menos eu não sei para quem que Nadine. Para quem que não está falando, não sei quem que Nadine. Havia um alguém sempre que mostrou a diferença de nós. Em alguém determinado conseguiu ver o que é misto. E não ser como eu nunca sei o que é misto. Mas ele mostrando vai sempre o que é misto. E mostrando como esse caminho e sempre para frente. Me contei, mandei, contei, falei com a coisa dele livre. A minha espanta fica assim. Sempre a me estar apoiado, a falar sempre. Mas o que cambia, tá? A mim nascer sempre assim, diretor de campanha. Que brincadeira sempre está a falar, está a apoiar sempre naquela coisa. Mas depois eu me mostrei o livro, eu fico muito orgulhoso dela, muito, muito. A nós crianças nunca se valorizar. Algum pecador tinha o mérito, ou que tinha daqui, tinha nela. Não ajudar, não tocar para não subir dele, para nem daqui estar nela. Eu estou falando, amigo, muito obrigado. Continuando no caminho, Deus não tinha então de cor. Ainda com isso, cara. Muito obrigado. Bom, então, antes de passar na minha palavra para a verdade, me só para vós, uma, na verdade, é se começar de que a minha Nadine não me pia. O que não me pia de Nadine, Nadine fala em milho. Ok. A mim me se publica 4 livros no ano. 4 livros, não tradução. 4 livros no ano, falava. Ok? Respira fundo e sinto mesmo de pausa. Eu falava,
Mano, vai assim, estou a te ouvir. E falaram, Emílio, entrega o teu livro escrito na francês. Primeiro na português, depois és de crioulo, não atirá um outro livro na português, depois na francês, depois na inglês, que esteja tudo escrito. Vou tocar a cara para a gente. Não tem mais um fala na plateia, mas não está com muita pena acima da hora que combinado para espaço. Não pensa como é, para não quero repetir, mas não deixando de enfiar para maio, não dá autógrafo para não sair, não ultrapassaria mais de 20 minutos de tempo. Mas pronto. Nadine? Mas o Bias, intenso para a criança, gosto com a presença e agradecer para tudo que eu vou falar sobre mim. E de uma maneira como fala para mim, contar a minha apresentação, agradecer a minha família, agradecer tudo quem diz que apoia, cumprimentar realmente para a obra ser uma realidade. De fundo do meu coração, muito obrigado. E lhe desejo para ter um bom futuro, para ter prosperidade, tudo de bom para vós, para Deus continuar a abençoar a vós e ter certeza de como no futuro nascer o melhor do que no passado. Muito obrigado. E assim, Nadine Maio, eu pegando só uma música, enquanto Nadine dá autógrafo, a gente escreve o livro, por favor, e vamos fechar. Obrigado mais uma vez à direção e coordenação do Centro Cultural de Cabo Verde por esta nobre casa, a amabilidade que nos ter recebido é incomensurável. Muito obrigado, Ana Ângela. Esperemos voltar cá mais vezes. Então, sei disso, não dá para ver a banela.
Allora,
Yannick, vamos. Obrigadíssimo. Vamos por um pixel, não vou me dar, vou com nada.